Bangladesh, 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 bam, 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 bang. Bangladesh, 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 Viva Bangladesh! Bangladesh, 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 viva Bangladesh. Bangladesh, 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 viva Bangladesh. Bangladesh, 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 viva Bangladesh. Bangladesh, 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 viva a partir de agora, alô, batera! Se mora, liga o paredão. Eu vou ligar meu paredão, que é pra galera curtir. Eu vou ligar meu paredão, que é pra galera curtir. Eu vou ligar meu paredão, que é pra galera curtir. Eu vou ligar meu paredão, se mora na Eita, que já chegando em trio hoje, galera. Mais uma livezinha para gente bater aquele papo sobre o Ceará, as últimas do Vozão, cheio de notícia aí para gente comentar. Já está aqui Landim, já está aqui Klaus, Klaus, a Rocha e Klaus. Vamos pedir logo esse like aí para chegar aqui então. Já comecei pidão aqui nessa live. Lógico, hoje. lógico, tem que pedir like, tem que começar logo, né? Dando boa noite, obviamente. Boa noite para todo mundo. Boa noite para o Landim que já começou a live hoje com a gente, maravilha. E, por favor, deixem um o like, ajuda nós. Vamos chegar nos 500 likes, que é assim que a gente faz mais alvinegro chegarem por aqui para resenhar com a gente, falar sobre o Ceará, porque tem muito assunto, muita coisa que a gente vai contar para vocês, algumas coisas que a gente vai conversar. Tem um bate-papo, aquela resenha, né? Tete a tete, nós aqui, eu, a gente, vocês. Então, muita coisa para gente falar e vai ser da hora demais, porque essa live promete tem contratação, dia de contratações anunciadas. jogador foi pegou o beco ontem, enfim, muita coisa para a gente falar, né, Landim? Boa noite. Boa noite, Douglas, boa noite, Klaus, boa noite a galera. Semana sem jogo, mas semana, dessa vez, semana sem jogo, a gente está mais descontraído, né? Falando coisa boa. Teve coletiva ontem, participação do BPR. Quem não assistiu o vídeo ficou muito legal lá. Douglas postou hoje à tarde e foi muito bacana. A gente vai ter muito assunto para falar. Num clima mais descontraído hoje. Né? Maravilha, maravilha. Fala, Douglas! muito bom né tem a pessoa aqui perguntando ó, cadê as mulheres na live parabenizar tá ontem no dia das mulheres quem comandou a live aqui foi Sara foi a Flava e a Bia Farias cara deram um show aqui e quem sabe aí, em breve a gente tá aí falando com elas para ver se elas pegam Sim. aqui um quadro né passar um dia sei lá uma vez na semana do jeito que elas quiserem fazer para trazer né essa visão feminina do futebol. E vou te falar uma coisa, Klaus. O que foi de sucesso ontem de super chat e like, vou te falar, viu? Mas meia hora eu já tinha lá 700 likes. Tava assim, fácil, sabe? Fácil, fácil, fácil. Então, Maravilha. a galera curtiu demais e acho que eles também não, não curto tanto a gente agora, né? Acho que a gente vai ficar é. de fora. Por isso que é. a gente só tem 200 likes. E aí a gente Até tem que fazer agora. uma live de três horas, duas horas e quarenta, para poder <laughs> chegar bem. assim. A menina foi meia hora. Né? Meia hora, as meninas já estavam com 700 likes, velho. Não vai nunca que a gente vai conseguir isso, <laughs> nunca na vida. É, então toma enrolação, né? Fica aqui duas horas, mas um pouquinho Usa alô e não sei o que tá, Não, mas eu fiquei feliz demais, né? Obviamente, como o Douglas já falou com elas, eu falei hoje, viu, Douglas? Bate, mandei mensagem para para a Bia, parabenizei para a Mari que não pôde participar, para a Sara ainda vou mandar, mas o mais importante é saber que elas têm esse espaço aqui no BPR para elas montarem a bancada, né? Das mulheres aqui no canal e conversarem, dialogarem, falando sobre futebol feminino, também sobre futebol, sobre o que elas quiserem, Do jeito que elas quiserem, o espaço está dado. A gente quer incentivar, né? Que elas Entrem no mundo digital do YouTube, que saiam daqui, se tornem grandes youtubers, possam produzir seu canal, ter relevância, porque tem muita competência, todas elas. Então, o espaço está mais do que garantido para todas as três e para quem quiser chegar junto com elas também, sem dúvida nenhuma, da maneira como elas quiserem organizar, né, Douglas? É isso aí, cara. Foi legal demais, com certeza. Deve ter aí algum dia com elas. A gente vai combinar, tá, gente? Vai combinar aí, a gente avisa para vocês. Aproveitem vocês que estão chegando na nossa live. siga a gente no Instagram, arroba BPR Eita, falhou. BPR Vozão no Instagram e no Twitter. Segue lá a gente. Quem não viu, o Landim já deu um toque aí, já deu um bisu. Hoje a gente lançou um vídeo sobre a nossa cobertura, primeira vez na mídia independente, né, cobrindo a coletiva, a coletiva de um patrocinador, novo patrocinador do Ceará e também de Fortaleza. Está né, ficando cada vez mais comum esse tipo de, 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 de evento, né, de ação, uh, de patrocinadores chegando junto dos dois times. Até é legal a gente falar sobre isso, porque eu não consegui, né, a gente não conseguiu colocar a pergunta do Klaus. Uh, nessa Nesse vídeo de mais cedo, e aí, uh, até queria que o Cláudio falasse um pouquinho sobre isso, porque ele fez uma pergunta muito interessante que agradou muito o patrocinador, ele se empolgou para responder, né? Uh, sobre essa questão da maturidade dos dois times. Então, cada vez mais está frequente né, que patrocinadores cheguem nos, nos dois clubes daqui, nos dois maiores clubes aqui da capital, e fala um pouquinho sobre isso, Claudio, até para a galera que não viu, né? Porque a gente fez live no Instagram, mas muita gente não viu esse momento. Com certeza. A pergunta que eu fiz, Douglas, é, desse evento, né? É um evento muito interessante, né? Para mim, de independente do Ceará, principalmente porque foi a primeira vez que fomos convidados pela comunicação do Ceará, né? A gente sentiu, né? Que há uma, a partir de agora, uma, uma perspectiva muito positiva. Né? Então, eu acho que até vocês também vão precisar ter maturidade para entender esse momento, o torcedor do lado que nos assiste, né? De que talvez a gente vai estar mais próximo agora. Né, de, do que acontece no dia a dia do Ceará isso pode acontecer óbvio que tudo é um primeiro passo tudo é um primeiro momento tem muita coisa para ser conversado para ser explicado para a gente se conectar em termos de ideias né de saber como é conduzido o nosso trabalho produzido né porque dá trabalho para caramba e a gente aqui no BPR não temos equipe então somos eu e o Douglas e o Landim que chegou também para nos ajudar mas no final das contas um trabalho de cobertura Periódica dentro do clube, a gente não tem braço, mas ter o diálogo, saber como falar, com quem falar, ter portas abertas, isso é muito positivo para a maturidade do nosso canal e para a maturidade da relação do clube com as mídias independentes. Isso engrandece todo mundo, isso é positivo para todo mundo e lá no final é positivo para a imagem do nosso clube. Então, sem dúvida nenhuma, que é um primeiro passo, um primeiro passo muito bom, né? e a gente ficou bem feliz, né, como a, até agradecendo também ao pessoal da comunicação do Ceará, o Israel, o Abreu, que nos ajudaram extre, extremamente atentos, Veri também, né, que coordena os eventos do Ceará. Muito obrigado pela receptividade, Lavô, Ricardo também. Então foi bem da hora. E aí, cara, a minha pergunta foi muito relacionada na questão uh, do que se espera, né, dessa maturidade entre Ceará e Fortaleza. E a gente quando fala isso, é fora de campo, né? O que tem que rolar de de disputa é nas arquibancadas em relação a quem faz a festa mais bonita e dentro de campo, né, a, com a bola rolando agora. Fora de campo, <laughs> o nosso futebol, ele tem que aproveitar esse momento. <laughs> Perdão, minha voz aqui tá embananando. Mas é, o, o mais o ponto mais importante é que, que é que eu percebo? Eu acho que o momento realmente agora na história do futebol brasileiro, nesse momento da história do futebol brasileiro, o melhor momento para ser e Fortaleza é esse. A gente tá vendo clubes aí né, entrando na onda da, do SAF para se salvar, mas podem estar tá mergulhando numa crise ainda maior, porque o SAF não está entrando para vendo esses clubes como uma oportunidade é, de implementar algo que, como é que eu posso falar, já possa andar mais rápido. Eles vão querer dar um ajuste primeiro para depois dar um salto lá na frente. Pode, que, pode ser que esse salto não venha. Se um dia a gente eventualmente receber uma proposta de um SAF, a gente vai estar tá, né, passos à frente por toda a organização fora de campo que a gente tem, aqui e no Fortaleza, que é o nosso rival. Agora, quanto aos passos que hoje os dois clubes podem dar, e aí foi sobre isso a minha pergunta, o quão importante foi a maturidade que ele encontrou entre as diretorias de Ceará e Fortaleza para fechar e escolher a, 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 aqui para a Chris chegar? no futebol brasileiro, né? Porque ele não escolheu a Betcris é uma empresa de fora e escolheu e Fortaleza para iniciar, né? Essa parceria. Então ele escolheu e um dos pontos que ele falou muito sobre isso foi sobre essa maturidade das duas diretorias terem um trabalho em conjunto pensando no futuro de um futebol cearense mais forte. E isso é interessante. Essa visão comercial dos dois departamentos dos dois clubes é extremamente positiva. Por mais que para alguns torcedores tenha aquela rixa de ah Vai patrocinar o Ceará, vai patrocinar o Fortaleza. Que coisa chata. Cara, besteira. Né? Não seja babaquinha. Acho que a gente tem aí uma oportunidade muito maior de estar ali fortalecendo marcas, fortalecendo, cara. E vocês têm que entender a história do futebol cearense. O que está em jogo aqui é uma construção para muito mais à frente do que a gente imagina. Então, esse passo passa também por essa maturidade de buscar mais parceiros em conjunto. Então, o Ângelo, né? Da... Da Bet explicou, uh, ressaltou muito essa relação. E é importante que a gente traga a percepção do torcedor, o quão é importante para que mais patrocínios, mais pessoas, mais empresas busquem os times cearense, cearenses por conta dessa organização. Então, ele ficou bem feliz com a pergunta, deu para perceber. Falamos também de redes sociais, trouxemos algumas perspectivas diferentes de como uh, essa percepção do mundo digital precisa entrar cada vez mais na cabeça de quem conduz os clubes, porque isso realmente é um são dados, métricas, estatísticas totalmente conduzidas, construídas. E isso aí é extremamente positivo para quem vai, vai buscar, os parceiros que vão buscar a Ceará e Fortaleza. Se essas métricas estão bem construídas, melhor ainda para quem vai contratar, porque eles sabem qual o público que eles querem atingir e estão lá tudo mapeado. Quando você vai para a TV, você dá um tiro de bazuca e vou te falar, não tem métrica. Então o cara não sabe para onde está tirando. Na TV, no rádio, nunca teve uma métrica de rádio, nunca teve uma métrica de... De TV, claramente precisa, com como acesso demográfico de quem está te assistindo. Então, a rede social traz esses dados. Então, é importante para as marcas perceberem o tamanho do engajamento de Ceará e Fortaleza dentro dos mundos digital, até como uma forma de facilitar a escolha pelo tamanho da bolha que se criou, né, que está se criando das torcidas dentro do mundo digital. Então, foi muito sobre isso, foi escorrer um bocado de coisa, mas foi muito positivo. O lado negativo foi que eu não consegui comer nenhum salgadinho que estava lá. Isso aí, isso foi triste. né, A gente conversou tanto, produziu conteúdo lá, que aí no final quando foi pegar, não teve jeito. Vou culpar aqui Igor de Castro, tá? Já tô, tô nem oh, aí. O Igor, vou um o de aí. Igor fez um Ah, mas Devastar. o Igor chegou também uma hora antes do evento, já, já monitorou tudo lá, né? Já tava podendo. dentro, aqui. <laughs> Mapeou tudo. Mapeou tudo, todos os caminhos. <laughs> Ficou difícil é. para quem chegou depois, né? É isso aí, Quer dar um pitaco aí sobre esses? Não, eu queria, queria aí, falar, pastorista. olhando pelo lado também do, do, do investidor, né? Se você tem a possibilidade de investir nos dois grandes, e basicamente o mercado consumidor do futebol local se resume em quase, quase 100% nos dois grandes, é logicamente que ele vai conseguir fazer um aporte maior, né? E vai conseguir abranger o mercado praticamente inteiro, então é o retorno tende a ser maior para o investidor e com uma projeção de retorno maior, o investimento também pode ser maior. Então, eu acho que é uma coisa que, que soma, é, não é uma coisa que concorre, como muita gente acha. né é, A visão mais é de que soma e, e, e essa soma, ela, na verdade, multiplica o retorno e multiplica também as possibilidades para, para as duas equipes. Não faz muito sentido você querer isolar um, um possível investidor do... Do rival, quando na verdade isso vai lhe trazer, em tese, é uma capacidade de negociação melhor, né? É isso aí, é isso aí. Ele até falou ali na resposta: ele disse que ficou surpreendido, né? Ele, o patrocinador lá, o Ângelo, né, que estava respondendo pela Beth Cris, e ele falou que não tinha visto ainda esse tipo de, de relação fora de campo. É óbvio que tem uma rivalidade, eu vejo até piadinhas, assim, daquela. Estou de brincadeira mesmo entre funcionários de um com o outro, aquela coisa, mas não quando se trata dessa parte comercial, realmente consegue se entender bem para atrair né, esse tipo de patrocínio. E vamos aguardar, gente, vamos aguardar novidades, porque, como eu falei no vídeo, né? Mais cedo, uh, esse patrocínio quer levar cinco torcedores para a estreia da sul-americana fora do país. Então ele quer realmente engajar. Com vocês, com nós, né? Com torcedores do Ceará. Uh, vamos aguardar aí novidades sobre essa nova parceria do Vozão. Beleza, gente? Deixa eu agradecer aqui a Emanuel Filho, ó, Novo membro canalenço, um abraço para ele. Vai estar tá aí com as suas mensagens e de destaque aqui no chat. Uh, tem muita gente falando aqui sobre o um atacante do Bahia. Cara, eu não vi nada disso. Mas daqui a pouco a gente comenta sobre contratações, tá, gente? É, quem puder seja membro também, faça que nem o Emanuel Filho. Aí, a partir do plano BPR Bronze, você ainda entra no nosso grupo de WhatsApp. Fica a dica para vocês. E lembrando, tá? Quem perdeu aí a última live de segunda-feira, a gente fechou uma parceria legal, né, com a Umbro, meu amigo. Então, para quem é membro do canal que está lá no nosso grupo de WhatsApp partido do plano BPR Bronze vai estar tá concorrendo a vários prêmios aí, vários sorteios que a gente em breve vai divulgar para vocês, tá? Fica a dica para vocês, cheguem junto Boa. aí dessa nossa, como é que eu posso chamar? Nossa fase aí de sorteios. Vai rolar uma fase legal aí para quem é membro do canal, beleza, gente? O Davi William tá aqui, bora vozão. Oh, vocês ouviram falar de alguma coisa de. de, de do, como é o nome dele, mas o pessoal fica falando o um apelido. Roda. Roda, Liga. Roda Ega. Roda Ega. Vocês ouviram falar alguma coisa disso ou é só especulação? No Ceará? Vai lá, Cláudia. Falo Já. assim. É, os nomes que o futebolês divulgou ontem, né? De fato, são os nomes que estavam sendo trabalhados: Júnior, é, Baca e Peixoto. O Júnior estava bem mais adiantado, agora é, saiu notícia hoje que tinha sido oferecida ao Corinthians. Não sei também se, se era notícia eu não peguei a fonte, então não sei nem se é uma notícia é, embasada ou não, mas o Rodalega foi, foi, foi apresentado, assim, foi estudado, né? foi feito relatório e tal, mas os nomes que estão que sendo estudados ou em, em contato era de fato esses, Júnior Moraes, é, Carlos Baca e, e Matheus Peixoto, sendo nessa ordem mesmo que eu estou falando. Tá, é, Júnior estava mais adiantado, o Baca, os agentes... Já entrar em contato com o Ceará também, e o, e o Peixoto, que já fazia mais tempo, e não sei se como é que anda. Na verdade, eu não sei como é que está nenhum das três, né? Mas até antes de ontem o do Júnior estava muito próximo e, e depois não sei o que aconteceu, teve esse. A gente fala vazamento, mas não sei nem se é vazamento, essa informação do futebolês, né? E, e de lá para cá a gente não teve mais é, nenhuma informação sobre isso. É, a expectativa é que ainda venha, né? O Ceará tá tentando trazer. Se fosse para eu dizer um dos três, um, um dos nomes, eu diria que seria entre esses três mesmo, né? Eu acho, acho que não dá para inventar. Né? Por enquanto, nada de. Eu ia falar besteira, Roda por aqui, não vai ter nada por enquanto sem informações. Se tivermos, também não passaremos. Muito obrigado. Não somos fontes, galera. Vocês sabem disso, né? Já falamos sobre isso. Não somos necessariamente fontes de informação. Então, o que a gente faz aqui é debater opiniões e gerar conteúdo de entretenimento. Acho que é bom a gente ir colocando na casinha para quem está assistindo agora a gente, para nos cobrar coisas que a gente não vai fazer. Por isso que, se eventualmente vocês nos virem lá na sede do Ceará, esperem conteúdos de resenha, bate-papo, pá, mas conteúdo de informação. O Ceará está contratando? Não. Não é a nossa veia, não somos jornalistas, então não nos colocamos dessa maneira. Eu acho que o mundo da mídia independente ele tem amplas possibilidades, seja para o jornalista, que agora... Tem esse espaço aqui no mundo digital, seja para quem está produzindo conteúdo para falar do time que ama, e aí você pode evoluir, trazer uma maneira nova de falar com o torcedor. A nossa aqui tem uma linguagem, o Vozão Cast tem outra linguagem, outros canais têm outras linguagens, e tá tudo certo. Acho que tem espaço para todo mundo e todo mundo pode crescer. E eu acho que mais próximo dessa boa relação que se avizinha né, com a comunicação do clube, com quem está lá dentro do clube também, aí todo mundo. Vai se aproximar do clube. Vocês, torcedores, nós também vamos se sentir mais perto do nosso clube. Pouco se viu, né? e é bom, e é importante lembrar, trazer esse papo aqui, porque se a gente chegou juntos aqui, tem 700 pessoas que nos assistem com uma frequência gigante. Se a gente hoje está aqui falando sobre futebol, sobre o Ceará, né? Foi, e com uma galera muito grande assistindo a gente, significa que vocês se identificam com o que a gente produz aqui. E ontem, ontem mesmo, ontem a gente lá no, no, no evento, percebemos o quê? Se a gente não tivesse lá, vocês não tinham visto nada disso aí. Pelo menos pelo lado do Ceará. Porque não foi ninguém da, da imprensa. Porque mudaram os comportamentos de imprensa também. A imprensa também precisa de patrocínio para sobreviver. Então, a gente aqui tem um, um, um veículo aberto para o clube também expandir e falar ainda mais com o torcedor. Se souber usar, souber dialogar, saber que a gente aqui tem que ter a liberdade para criticar, tá tudo certo. E aí eu acho que todo mundo cresce. Cresce o clube, cresce a relação do torcedor com o clube. Queira ou não queira, a gente acaba se tornando um caminho de, de conexão do torcedor com o Ceará Sporting Clube. Então todo mundo vai crescer junto. Então o torcedor vai entender que não olhem. Eu faço um pedido aqui, obviamente, mas que a gente. Vai estar no clube e não precisa chamar a gente de passapano, de corneteiro. Né? Vamos, vamos amadurecer um pouco mais para entender que a gente quer construir um trabalho, uma relação de proximidade, que a gente tanto pediu. Talvez isso possa acontecer. E é por isso que eu estou trocando essa ideia primeiro com vocês. E eu acho totalmente justo falar primeiro com vocês do que eu falar com outra pessoa. Não, estou falando primeiro com vocês, estou trocando essa ideia agora. Será que não seria legal a gente ter um bate-papo mais próximo de torcedor para jogador, de torcedor para resenha, sei lá, com alguém do clube, para vocês conhecerem departamentos do clube? Então pensem nisso. Isso pode acontecer, mas a gente também tem que construir uma ponte. Né? Falta muita coisa, mas pelo menos há um pontapé interessante que pode vir e eu acho que vai ser legal para todos nós e para vocês, porque muito mais conteúdo, mais marcas se identificam com o nosso trabalho. Entendem a importância da mídia independente. Se um gigante como a obra entende que a gente pode representar a marca deles, então acho que significa que novos tempos estão por vir aí, a gente tem que estar preparado e com maturidade para entender, né, Landim? É, e, e ser independente não significa que a gente tem que ser inimigo do clube, não, entendeu? Então, às vezes a, às vezes, até a própria mídia independente de se coloca assim: ah, foram lá no Ceará, então é porque estão passando pano, não são independentes, não tem nada a ver, né? A mídia independente, é, ela tem que fazer o seu papel também. Como o Klaus falou, a gente, o canal BPR tem um caráter mais opinativo, né? Às vezes o pessoal diz, ah, estão escondendo o jogo e então, tal. Sabe, sei, sabe, não quero dizer. Mas porque eu acho que não é o nosso papel a gente entrar nessa onda da especulação ou da apuração jornalística e tal. A gente tá, a gente vai opinar se sair qualquer notícia aí e, e olha que o BPR faz muitos vídeos. Às vezes tem dia que tem, então, três vídeos, né? É, quando precisa do e-mail sai alguma notícia, a gente opina rapidamente, vem aqui trazer, conversar com vocês, bater o papo, mas a gente não se vê como concorrente da mídia, da, da mídia tradicional, por exemplo, e que muita gente às vezes quer pregar esse carimbo na gente, né, Claus e Douglas, que, que não se encaixa, né? A gente está todo mundo no mesmo direcionamento de somar, e o elo, entre tudo isso, é o Ceará Sporting Clube, né? Então não faz muito sentido. É, se esperar que a gente fique afastado do clube quando a gente precisa do conteúdo do clube para estar aqui todo dia trazendo o melhor de informação para vocês. Né? Então, eu vejo nesse sentido de que é, o BPR precisa do Ceará e, e a gente está sempre dispostos a criar pontos com o Ceará. O que não quer dizer que a gente vai deixar de bater quando tiver que bater e de elogiar quando tiver que elogiar. Isso é independente das pessoas que estão lá. né? nosso relacionamento é com, com essa instituição e com esse clube, que é a paixão de todo mundo da, nós três estamos aqui apresentando e de todo mundo que está aí também escutando, ou na grande maioria porque eu sei que tem outra turma que gosta de vir aqui escutar a gente também Boa, é isso aí, até o Jerclay perguntou aqui, eu vou deixar essa pergunta importante Klaus, vocês, mídias independentes, receberam críticas pesadas e ontem foram chamados para divulgar o patrocinador não se sentiram ousados? Jerclay, é sobre isso que a gente está tentando é, evoluir sair desse, dessas alfinetadas, de um lado e do outro né e a gente só vai conseguir isso com diálogo. A gente sempre falou aqui, a gente precisa dialogar, a gente precisa falar, porque senão vai ficar sempre um lado apontando o dedo para o outro e dizendo não, aquilo ali é ruim, mídia independente é ruim. A mídia independente vai dizer, mas o clube é muito chato, é cheio de problema, é isso, é aquilo. Então, se a gente tem que parar de se engafiar e tentar conversar, dialogar. Por isso que eu falei que ainda é um começo, uma ponte que está tentando ser construída, para haver diálogo e maturidade das partes, para entenderem que as coisas mudaram. Mas é tudo um início. E assim, eu não me senti usado. Eu me senti muito mais nesse papel e o Douglas também, né? De a gente criar pontes, criar laços, aproximar, né? Eu acho que é sair um pouco dessa desse tá certo ou errado, né? É muito mais ir em frente, dialogar, parar as arestas de ambos os lados, ter conversas maduras e seguir em frente, tá bom? Mas um abraço. tua pergunta foi ótima. E, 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 e a gente é torcedor, né, cara? A gente quer ajudar o clube, a gente por independente de quem tá lá, se alguém foi ofensivo ou não, a gente é será, a gente quer sempre será bem e ir divulgar um novo patrocínio que pode trazer aí mais renda para o clube, para o clube, tá? sempre bom lembrar que pode trazer aí mais caixa, para mais contratações, mais investimentos. É lógico que a gente vai ajudar, cara. E aí tem comentários, quando tiver uma fase pode notar. Quando tiveram o bicho pegando, ah, mas vocês foram lá, não falaram nada. E vamos de novo. Até esses dias, agora, quando o Será tava aí, tá todo mundo pé da vida. Muitos comentários do tipo, vocês foram almoçar lá, né? Vou perder a, a, a merenda. Mas, minha amiga, vai de novo. Se for para ajudar o clube. Mas dessa tem, vez pode... eu quero almoçar mesmo. Não é. fazer cena como eu fiz, entendeu? É, mas aí você é, realmente você tem que comer, né, Cláudio? Você pô, pegou um prato. Tá com um cheiro bom, mas não comi, velho. Não comi. <laughs> foda. Mas tinha até uma churrasqueira lá, né? Era classic, Tem churrasqueira, pô. Top. Mas, top. <laughs> mas não deu. Não, não deu para comer, não comi nada. Só fiz a cena. Disso. Peraí, que eu vou fazer uma cena aqui como se estivesse comendo. Porque a galera brinca com o negócio da cozinha, mas é. não rolou, não. Comi nada. Lá, nem do Do lado de fora ali da rua. Ali é Opa. show, né? Lá na rua. Nossa, ali lá, é, ali, ali é, lugar. é um erro de estratégia, viu? Porque nesse patrocinador a gente também não comeu nada. A gente tem que chegar já fazer a boia, porque é a gente não deixou depois. Segunda aí... vez, segunda visita e nada. Ze zero. Zero. Nem água. É. Não, Mas água é sim. Que... água rolou, água rolou. Não, rolou. rolou. Eu não tomei água. Nem café eu tomei, nem água. É nada. Porque você tava com outro foco, como diz o deputado. Falei... Pior que é, macho. Ele não foi por culpa do evento, tá? Galera, é. não foi por culpa do evento. É que a gente foi conversando, conversando, conversando com a gente. Vamos comer! Oh, mas só tinha os alface que fica forrando assim o salgadinho. Deputado Bruno, oh, o deputado e o Bruno sabem que o Douglas estava com outros focos lá no evento. E <laughs> vou nem entrar na onda desses canais Na produção de conteúdo, meu jovem. <laughs> eu tô ligado, eu tô ligado, Ó, Deixa eu agradecer aqui o supervisor. Bota aí o Manuel membro, mandou uma mensagem legal aí também, Douglas. É, é, que é, é deixa, que eram... deixa, deixa eu só ler aqui rapidinho, viu, Ladinha? Porque o Patrício tinha mandado faz tempo, a gente acabou trocando de assunto. Uhum. Ele tá perguntando o patrocínio assim, da Moura do B, que a comentaram. Não foi oficializado, né? Acho já, que já foi. Foi? Foi. foi tá do lado aqui tô... ó é bem aqui ó nesse, na... é. nos vazio bem é. aqui eu vi nos nos backgrounds também lá da, das apresentações e tal tem a marca da Moura do B no background do lá da sala de imprensa né que na verdade é até um telão né lá que fica passando Moura do B tamo junto Vamos fechar a parceria. Manda um apartamento para mim e pro Douglas. Tá tudo fechado, tá tudo certo. <laughs> tá, tá ótimo. É, Eu conheço o pessoal, vou falar com eles. Foi até uma boa. Né? É uma boa! Vamos ver um apartamento. É, Pode ser só Deus. um estúdio do BPR que a gente não tem. É verdade, é verdade, é verdade, é verdade. Ah, quem foi mandou a mensagem lá? Você tinha falado mensagem legal? Foi o, o Manuel Neto aí que é membro. Vejo como um passo inicial de reconhecimento do clube aos trabalhos da mídia independente. E a gente conversava isso também. Você se, vê se tu acha aí, Douglas, para botar na tela, né? Manuel Neto, cara, tá aqui, tá aqui. Eu vejo muito mais como um passo inicial de reconhecimento do clube ao trabalho das mídias independentes. Total. É isso aí. Estamos fazendo as pazes também, né? Ontem a gente bateu um papo lá, a gente falou lá qual era o problema também. Cara, o diálogo é sempre importante, tem que ter. Tem que ter a conversa, tem que ter o diálogo, Exato. tem que ser o entendimento entre as partes. Porque se você não conversa, as coisas ficam aí né, sem ninguém entender direito o que é que está acontecendo, o que é que o outro pensa. Então, houve esse momento também da gente se entender por lá. Tá bom? É, teve uns momentos também meio. De nada mas lembrando que não era só a gente, né? o pessoal não pensava. Pois é, o é, pessoal de Fortaleza. De... Era o aniversário é. do Marcelo Paz. A oh, situação. O Paz conhece a gente, viu? Marcelo Paz conhece a gente. Fez questão de falar com a gente lá, não foi Douglas? Passou. Pô, Aquele momento ali, galera, que vocês estão vendo no vídeo do, da Cristo Inclusive, vão lá assistir, tá? Porque o vídeo tá muito massa. E aí o Douglas estava gravando no gramado do Castelão e aí ele veio andando e o pai olha todo mundo percebeu quem assistiu o vídeo percebeu que o pai olhou e aí ele comentou surpreso da mídia Independente do Ceará tá no evento entendeu ali ele comentou isso olha eu não sei esse que é que ele olha rindo é, é porque ele disse olha a mídia Independente eu já conheci o Douglas conhece eu conheço é... fazer o quê eu não mais o pessoal, o pessoal tava brincando aí, dizendo namore alguém que olhe é, você como pais, olha pro Douglas. Eu acho olha. que o sonho do pai era ter nós lá, mas não vai ter, cara. Sinto muito, sinto bastante. Aliás, não sinto nada. <risos> <risos> ah, meu Deus do céu. Mas é isso, gente. Ó, oh, galera, vão deixando o like, hein? Vamos, tamo com quanto aqui? Bateu 500, rapaz. Olha. Tamo do com hoje, viu? E subindo, e subindo. Vai deixando o like. Cuida. É, é isso aí, vão deixando o like, tá, gente? Um abraço aí A galera tá chegando, ó, o João Vitor, a galera do My Love Pasta, que também tá aqui com a gente. Doug, se alguém pudesse matar. O quê? Homem, pelo amor de Deus, tô tirado da tela, macho, um abraço pra você. <laughs> o Leviaga falando que Messi e Neymar são pipoqueiros. Verdade, verdade. A Manuana também tá aqui com a gente, Vou deixando o like, tá, gente? Ah, um o goleirão like, entregar tá, uma aqui. daquela também foi de lascar, né, pra sobrar pro. <laughs> dia eu não vi nada. Eu vi é. pra você que eu não vi. Eu, eu também não vi, não. Eu, eu já falei sobre isso, galera. Eu sou anti-esporte. Eu sou um canal de deixar. independente. Eu sou anti-futebol. Eu gosto do Ceará. Entendeu? Eu não, amo eu o Ceará. Que... Só se jogo do Ceará. Ceará e Itapipoca tá final da Copa do Mundo. Ceará. Se tivesse passando os dois na mesma hora, Ceará e Itapipoca tá final da Copa do Mundo com o Brasil, eu vou ver meu Cearazinho Tô nem aí. É. é assim que. Meu amigo, meu, eu funciona assim, me desculpa. Mas eu entendo. Inclusive, no final do ano vai ter o Bora pra Copa, viu? O BPR vai. aqui vai estar vai tá de verde e amarelo fazendo o bora pra Copa. Não vamos parar, não, viu? Vai ter conteúdo do Ceará e vai ter os quadros especiais sobre Copa do Mundo. Durante a Copa, a gente vai estar tá aqui fazendo pré-jogo da seleção, fazendo resenha. Não vamos parar de jeito nenhum. Vai ter o BPR na Copa também. O BPR na Copa, Bora pra Copa, enfim, vai, vai ter resenha grande. Vai ser, vai ser bom, vai ser bom. Aí vai ser só no final do ano, né? Mas vai ser bom. Novembro também. é o final do ano, mas não é tão final do ano. É novembro, né? começo de novembro ainda dá oh. tempo de ir. Se algum patrocinador quiser mandar a gente pro Catar uma oh. cerveja 40 reais, vai já desisti, eu Não quero, não, não acho nem me mande, porque não vou ficar. Vou comer o que Vou não, nós vamos só lá no, nos camarotes do patrocinador. Pô. Tem, já que vai não, pedir, é vamos pedir completo, né, pô? Sim, mas pedir se, for, só... se for um patrocinador de colchão. Eu aí eu vou comer o quê? Tem que ser um patrocinador de cerveja. <laughs> Senão a gente não come nada, pô. Mas vamos é. pedir. Vamos pedir. Deixa até o aqui, se algum patrocinador a quiser, um... quiser levar. Ô, Landinho, a Umbro patrocina a Copa do Mundo? Não, né? Hum... Pat... Nem apito? Hum, Alguma isso. seleção será? Vamos procurar. Uma seleção? Aí. Não, mas é. Se for. Seleção deve ter. Seleção deve ter. É, o que é legal, que está tá fala, falando, macho? É, não, é não. Tô vendo aqui Esquece o patrocinador é. é concorrente da, da Umbro. É a outra. Não, lá. Tem, outro, tem concorrente. Não, não gosto de falar as concorrente da Umbro, não. Tem concorrente da Umbro até em outros cantos aqui perto e não tô, não tô muito interessado. É <laughs> <Que risos> Ai Leandrinho. Manda um abraço aí pro deputado e pro Bruno aí que eles cobraram essa, essa resenha. Né? Um abraço aqui pro Samuel Menezes, que é novo membro do BPR Bronze. Procura aí na aba comunidade as orientações para entrar no grupo de WhatsApp, tá? Fica a dica para vocês. Aliás, o Samuel vai participar também do, dos, das várias, dos vários sorteios, promoções Boa. que a Umbro vai trazer para vocês aqui pelo BPR. Tá bom, gente? Bola de futebol, BPR. certeza. Chuteira. É um é de, de bola de futebol, né, Cláudio? Assim é um negócio sério. vai né? ter Cara, vai... Cara, só coisa top. Só coisa é. sensacional. Só digo isso. Vem com nós. Mas é isso. É o começo aí dessa relação muito da hora que a gente está construindo. Viu? Podem esperar aí uh, muita coisa da ombro para os membros do canal. Né? E se eventualmente der para a gente fazer um sorteio, porque tá tudo meio bloqueado para sorteio nas redes sociais. Então fica mais difícil. Obviamente tem aqui também a questão. De ter registro na caixa e tudo mais, então não dá para fazer em mídia em aberto. Nem no Instagram pode, então é muito complicado. Tem que ser membro. É isso aí. Ó, o Emanuel Filho ele fez o um upgrade, tá? Ele tinha começado ali, né? Tímido e tal, pelo canalense, já subiu para BPR Bronze, obrigado Opa. aí. Ao Emanuel Filho, tamo junto, tá? Valeu mesmo, beleza? O Thiago Matapato tá aqui, rapaz. Teremos Landim vestido de goleiro na live? era mais fácil eu estar vestido de bola do que, que de gola <laughs> que é isso, que que é isso que é <laughs> valeu Matapato o Matapato tinha feito a pergunta aqui, aquelas perguntas de membro né? acabou passando e a gente não consegue ver pelo nosso por onde a gente ver. faz o streaming mas é lá em cima, cara Deixa eu ver. É... enfim, ele tinha perguntado sobre os três, né? o Matapato que faz parte Sim, aí da... tá aqui, Carlos Baca, Júnior Moraes ou Peixoto, qual preferem? Rapaz, a minha, o meu embasamento para escolher entre esses três é tipo assim, o que vier, eu tô, tô gostando. Eu aprovo. Só manda. Mas são perfis um pouco diferentes, né, Landia? Sai Até do muro, idade. Douglas. Sai do muro agora. Escolhe o nome. Vou sair, vou sair. <laughs> vou sair o seguinte. É... Carlos Baca eu não conheço nada. Juro para você. Não sei nada. Eu vou, vou falar nesses dias. O Peixoto, entre Peixoto e Júnior Moraes, eu acho que o Júnior Moraes tem mais... Tem mais é, peso, né? Eu acho que ele tem mais a capacidade técnica, pelo menos assim, vendo de longe, para vir e resolver seu um artilheiro, como foi Magno Alves, que chegou já experiente, veio se encaixou e conseguiu jogar. Só que o Peixoto é mais jovem. Então, pensando pelo lado mercadológico e para investimento, né, se fosse para vir de forma definitiva, eu gostaria do Thiago Peixoto. Só que eu acho Mateus. que tá mais fácil o Júnior Moraes. Matheus Peixoto, Thiago Mata Pato, né? Eu falei que <laughs> Misturou o Thiago Matapá com o Matheus. Matheus Peixoto. É. Fala aí, Landinho. Você vai. Você é. Vai eu, também, eu, eu também não sou muito ligado no futebol internacional, não. Fico mais. Gosto muito do futebol brasileiro. Série A, Série B, isso eu assisto bastante, mas futebol internacional não é muito meu forte. Mas eu vejo assim: para o momento, se fosse no momento, se ela tivesse num momento muito bom, eu iria de Matheus Peixoto, porque é jovem, né? Potencial e tal. Mas não é o que pede um momento, um cara assim. Que eu acho muito bom, mas eu acho que a gente precisa de alguém com mais experiência, até para encarar um uma eventual pressão, né? Que possa ter. E aí, nesse sentido, tanto, tanto o Baca quanto o Júnior, eu acho que encaixaria melhor para o momento é, que envolve o contexto, né? Vamos dizer assim. E aí, nesse contexto, é, também como tem que chegar e jogar, porque será uma necessidade urgente, né? É, esse jogador que vier, ele vai ser o titular e vai ter a cobrança desde o primeiro jogo para marcar, né? Então eu acho que um jogador estrangeiro ele é, precisa de um pouco mais de, de adaptação. É, então eu iria de, de Júnior Moraes. E, mas o Baca é excelente porque ele tem características é, muito boas, apesar de ser muito experiente, né? Um cara, muito experiente, tá na reserva lá do, do Granada, mas já tá caminhando por um, por um final de, de carreira, né? Rodalega também estava, está falando muito aí pro Roda né? Também com 36 ou 37. Uhum. Deu muito certo no Bahia, né? Então, pode ser também que funcionasse bem. Mas se tivesse que escolher entre um dos dois, eu ainda iria de Júnior Moraes, porque eu acho que é um cara que vai conseguir se adaptar mais rápido e, e a gente está precisando de certa urgência, né? Não é que a gente já está com um ataque estabelecido e vem um cara para somar, né? A gente tem que vir um cara para vir já entrar e resolver e aguentar a pressão. Então, por isso eu iria de Júnior. Mas, mas é um nível bem parecido, assim, de, de, de que a gente possa ter expectativa entre o Júnior e o Baca. Matheus, eu acho um cara muito potencial, muitos gols, né? Ele foi para a Ucrânia, medou lá 15, 16 gols em poucos jogos. Então, um cara muito forte. Eu já falei aqui, né? Ano passado, eu, eu mesmo conversei sobre, sobre o Peixoto lá com o Ceará, mas ele acabou saindo, saindo caro, até eu acho que foi 7 milhões, se eu não me engano. E. E eu gostaria muito dele aqui no Ceará, mas para esse momento eu ficaria entre os dois, da, os dois primeiros. Eu escolho o Carlos Baca. Baseado em quê, Klaus? Tô baseado na, nas opções, porque tu escolheu o, o Matheus Peixoto, <laughs> lá de, o, o Júnior Moraes, só, só sobrou o Baca para mim. Pronto, eu fico Carlos Baca. Gostei do nome, Não. gostei do nome. Rima com muita coisa, vai ser um bom nome aí, Agora, pra... sem brincadeira, o que a gente precisa é que chegue, né? Porque que isso chegue, já tá mano. se arrastando há é. muito tempo, né? Que sou de eu de... para escolher é, alguma coisa é eu, exatamente desde dezembro e aí às vezes o torcedor pensa que a gente tá aqui enrolando mas não é isso que a gente tá é. quando a gente comenta aqui é porque é informação mesmo né então nós não vamos estamos aqui na especulação essa informação será tava em contato com os três mas não fechou andou muito próximo do Júnior é, não sei como tá mas será tem que trazer alguém porque eu, na minha opinião o, o campo tá chamando um atacante urgentemente né com certeza. É Não, mas falando sério, eu também prefiro o Júnior Moraes. É tudo que o Landim explicou, assina embaixo. Tá aí, gente. É, vamos aguardar, tá? Porque a gente achou até que estava bem mais próximo, né? No fim de semana do, do Júnior Moraes, inclusive. E aí o futebolês trouxe esses três nomes, que seriam os nomes que o Ceará estaria interessado, e a gente fica na expectativa. Desses três, eu acho que o mais difícil é o Peixoto. Né? O Peixoto parece ser o mais complicado aí, por ter bastante mercado. Tem outros times, né? Não sei se é o Corinthians. Não, o Corinthians Corinto queria... também, né? É o Corinthians também? Botafogo, me parece, né? É, Botafogo também. Então, complicado aí. Vamos aguardar, tá, gente? Não dá para criar é, expectativa, não. Uma dúvida que surgiu aqui em mim. É... E o Elkson? Saiu do radar total, Lodin? Não. Eu conversei com algumas pessoas do Ceará. É... O Ceará fez a melhor proposta no Brasil para ele. Isso já tem... 20 dias, 30 dias, né? E, e ele não não dá uma resposta positiva, né? Mas é. como ele não fechou com ninguém, né? Ele tem a proposta de Ceará em mãos e como o Ceará não contratou, de repente pode ser o um nome que, que desce para retomar, né? Agora, a, ele, tinha, ele não tinha um entendimento bem do que era o Ceará, o momento do Ceará, o cara passou muito tempo fora, né? Então, não sei se ele vê o Ceará do tamanho que o Ceará é hoje ou se ele tem referências é, passadas né então isso acaba dificultando um pouco né e o Júnior a gente agora que já a imprensa já divulgou né? a gente pode falar o pai dele foi jogador do Ceará né a Luiz Guerreiro foi jogador do Ceará ali no início dos anos 90 né Cláudio? com, com foi. as pessoas né com, com, pai o pai né? pô foi e... meu pai que me disse <laughs> Aí ele, ele confundiu com o Aloysio Linhares, que foi goleiro, mas não, aí ele lembrou, não, teve um Aloísio que jogou o Ceará no início dos anos 90, atacante, muito forte, é, que se destacou rapidamente e o Santos veio buscar, e aí o Ceará não dificultou a saída dele na época, e aí por isso ficou essa dívida de gratidão, digamos assim, com o pai do Júnior Moraes, porque ele jogou aqui no início dos anos 90, teve um bom desempenho, foi contratado pelo Santos, acho que o Ce Ceará não teve nada na época, né, sei lá. E, e aí, ele ficou grato, né? Então, por isso, talvez tenha uma vontade até do pai que é empresaria o Júnior de ele jogar por aqui, mas obviamente que eles ainda devem estar assentando essa volta dele lá da Ucrânia, até porque ele é um jogador naturalizado, né? Então, ele deve estar ainda organizando muita coisa tá? a vida pessoal do cara, né? Então, é, acredito que ele não tenha tomado essa decisão ainda de acertar com a gente, mas. Ao mesmo tempo deve estar, né? E é normal ouvindo outras propostas, ou sendo oferecido em outros clubes, vendo espaço em algumas oportunidades. Porque entrar no Corinthians agora, eu acho que não é o perfil que o Corinthians busca de centroavante. Né? O Corinthians está ali numa prateleira de Cavani, está falando em Cavani, Soares, por conta né, dos adversários, do Flamengo, do Palmeiras. Então, o Júnior não seria esse jogador para a paz igual aos ânimos da torcida do Corinthians, né? assim como não seria para a paz igual aos ânimos da torcida do Palmeiras, mas para nós ele seria um jogador interessantíssimo, né, um perfil realmente que poderia nos ajudar bastante e eu acho que tem que dar um pouco mais de tempo. Eu acho que daqui a pode ser que, que as coisas se concretizem aí para ele vir para cá, né, enfim, ser recebido até porque o Dentinho que jogou muito tempo com ele também Tá por aqui, então isso pode ser uma ponte interessante para ele chegar. E o Dentinho estava participando, né, Landinho, dessa, dessa negociação, dessa, enfim, indicando, falando com o jogador também seria mais uma ponte, realmente, para trazer o Júnior Moraes. Só que é sempre muito complicado trazer um jogador dessa qualidade, né? Com o mercado, até porque tá em pauta, tá todo mundo olhando. Jogadores que estão saindo da Ucrânia. Pois isso aí é, é, isso aí é assunto de todas as, no, as torcidas do, da série A. Tão, Todo aí, todo mundo tá monitorando esses jogadores, mas é aguardar e ver, né? Se é, se é o Júnior, se é outro jogador. O importante é o Será trazer, né? Como a gente estava tá falando antes, o importante é que venha para qualificar. Até porque já saiu, né? O Será está. É, meio que já. Não sei se é uma limpa no elenco que continua, né? já saíram mais de 20 jogadores, 23 jogadores, se eu não me engano. Gabriel Santos saiu, a gente pode até. Comentar um pouquinho sobre isso e será que indica um, a vida de alguém, o ou, ou Lodinho? Ou era um movimento natural mesmo? Pois é, assim, mesmo antes disso, eu, eu pelo menos postei em Twitter, Acho que comentei aqui também que, para mim, Gabriel, Jacaré e, e Kleber, Kleber mais pelo emocional, né? Tava no um emocional muito abaixo, assim, até o jogo contra o esporte, né? E Jacaré e, e, e Gabriel, acho que porque ainda não estão preparados para o um nível de Série A. No momento, não só para o Ceará, eu acho que eles ainda têm que maturar um pouco mais, né? São jogadores jovens também. E, e eu acho que esses dois sim precisavam de um pouco mais de maturação, ou empréstimo, mesmo a negociação, não, é, nada contra os atletas, já ajudaram também, né? O Gabriel foi muito importante naquele empate lá contra o, o RB, né? Aqui, foi aquele 2 a 2 ele fez o lance saldo Jacaré também foi a Copa do Nordeste muito boa no outro ano, no início do outro ano, mas... Para o nível que a gente está agora e o nível que a gente quer chegar, eu acho que eles ainda estão um pouco abaixo do, do elenco, né? E, e eu já comentava que, na minha opinião, esses dois, o Gabriel já tinha um contrato por encerrar agora, e eu já comentava que eu acho que eles não caberiam, né? Independente de, de vir mais um ou não. Mas, de toda forma, como é um atacante, né? Eu acho que abre sim espaço no elenco para... Pra trazer mais, apesar de o Ceará já estar tá nessa procura antes dessa dispensa, né? Eu acho que é uma sinalização, de repente, para ver outro jovem, né? É, para também entrar nesse mesmo processo. O Ceará não vai ter mais o Sub-23 esse ano, né? O Robson mesmo já falou em entrevista. Então, eu acho que vai dar uma enxugada aí nessas opções mais jovens, mas de toda sorte é, não, não seria alguém. O Ceará não deixaria de trazer alguém porque o Gabriel Santos está aqui ou não, porque não é... Não são, não são opções concorrentes então tá aí é, vamos aguardar tá gente se realmente tá vindo alguém eu, eu também acho né? a gente já falou várias vezes né Cláudio acho que Gabriel Santos tentou oportunidades foram dadas e várias oportunidades foram dadas e não quer dizer que o jogador seja perna de pau alguma coisa assim talvez então, só não deu certo aqui né? Que talvez uma série B ele consiga voar. É um jogador muito jovem, tem 22 anos ainda, tem potencial. Então ele vai tentar a carreira em outro clube. É, Douglas, e, inclusive é importante a galera entender, e até os próprios jogadores que acabam assistindo a gente aqui, por acaso, de que quando a gente critica né, a atuação, pontualmente, de um jogo, é, algo do tipo, né, a gente entende que. Uh, depois de um tempo, pode se tornar conclusivas as nossas opiniões. né, E o caso do Gabriel foi meio isso. A gente foi construindo ali uma tentativa de ele evoluir, que não aconteceu, então chegou um momento, a gente já vinha falando há algum tempo que a hora dele já tinha batido no, no, no despertador de que não, não ia, né? Então, faz parte, ele vai seguir a carreira dele, né? Um jogador que tem potencial sim. Uh, pode ser útil uh, passando por algumas etapas ainda de evolução técnica e tática. E aí ele conseguir. Né? Voltar a jogar na Série A, enfim. O fato é que a gente deseja sorte ao jogador, vida que segue, uh, mas infelizmente aqui ele não chegou à, à evolução técnica que a gente esperava. Técnica e tática, né? Então acaba perdendo espaço e naturalmente tem que procurar outro clube. Isso faz parte. Criticamos aqui em alguns momentos, vamos criticar outros jogadores e faz parte demais quando a gente diz: pô, tem alguns que a gente já entende que não tem mais espaço no clube para seguir. Que é o mesmo caso para mim do Wesley, por exemplo, que eu acho que já deu. Uh, o Wesley foi importante em alguns momentos da história do Ceará, uh, fez alguns gols importantes, mas hoje não tem mais a, a, a espaço para ele, para mim, na minha visão, dentro do elenco. Eu acho que a gente tem que buscar no mercado outro jogador ali para a posição de sombra do Vina, né? até para trazer ali um, um desafio novo. Enfim, eu acho que seria o momento para isso. Então, acaba que alguns nomes a gente precisa chegar a essas conclusões. E o Wesley não é mau jogador, só que acho que o ciclo dele encerrou no Ceará e vira que segue. Faz parte demais do futebol quem tá no meandro dali do dia a dia, sabe que essas essas fases acabam, às vezes o jogador precisa respirar novos ares para se motivar, para trazer um algo novo. e Eu acho que chegou esse momento, eu acho que até que o Wesley se recoloca aí na Série A tranquilamente. Então, é só chegou o momento mesmo de, de seguir a carreira. Né, e o Ceará seguir a parte dele. Então, isso vai acontecer sempre. O que às vezes a gente vai criticar mais forte, pode ser, é a com o comportamento diante de um jogo. Sei lá, tomou uma goleada, num jogo num, num jogo decisivo, fraquejou, né, jogou mal, entregou os pontos facilmente. Isso a gente vai criticar a atitude dos caras. Não no jogo, não necessariamente o profissional em si. Não necessariamente é, uma condição de dizer que o cara, sabe, tipo. Faz corpo mole, porque isso não tem prova, não tem como. Então, se eu falar qualquer coisa desse sentido, eu tô passivo de tomar um processo, porque eu tô mentindo, posso estar mentindo, porque eu não sei. Então, algumas coisas a gente não pode ir além, mas no aspecto de porra, fazer isso, pipoqueiro, pá, isso faz parte. Se perder uma, uma partida complicada, então a vida do, do Gabriel vai seguir. Outros podem ter que sair daqui a pouco também, eu acho que tem. Como eu já falei, então é isso, né? Eu acho que vamos em frente. E até para eles também, né? Porque aqui certamente até poucos minutos, né? O jogador tem que jogar para se valorizar, para a carreira, para tudo. Então, eu acho que é uma é para encarar com maturidade aí essa essa crítica e esse a perda de espaço também vai acontecer é normal. Tanto que pensou que quê? 20, mais de 20 jogadores, eu acho. É, exatamente. exatamente. Foram 23, se eu não me engano, né? desde o do final do ano passado. Então, uma verdadeira é limpa aí de Vários jogadores que eram já reserva, segundo reserva, né? Por aí. Uhum. mas é que o Salles tinha mandado superchat na live do Nicola. Robson descartou o Baca. Eu não vi, né? Mas não duvido. Te, teve live recente agora, foi do Robson com Nicola, eu não vi também. Não. Deve ter mandado mensagem que o Nicola mandou mensagem ao vivo pro presidente. E aí é. ele pode ter respondido ao Nicola dizendo que não tem nenhuma negociação. Mas. O melhor que o Robson faz é falar isso. Se, pro sim ou pro não. É. Ele vai dizer: não, tem negociação, sim, tem é. negociação. É melhor que a novela, né? É. Chegou aqui, o Cabarrão tá aqui. Pronto. Quando ele. É, tá aqui já. Pronto. Não tem mais jogo. É isso aí. Também acho, também acho. Acho que ele não, vai, não iria falar também, não. É, falando em quem tá aqui, né? Rodrigo Lindoso. Finalmente foi anunciado o jogador do Ceará, volante. A gente comentou bastante já sobre o Rodrigo Lindoso. Mas já estava treinando normalmente. Uh, é interessante que o Richard também estava treinando, né? O Richard, apesar da contusão da, da cirurgia, ele estava treinando, não normalmente, mas de forma meio separada, porque ele não pode ter o contato, ainda vai passar vários dias de fora. E o Lindoso vem, né? Como a gente já tinha comentado, já estava contratado, mas hoje é oficialmente jogador do Ceará. Vai ser o titular hoje, assim, eu acho que. Tem tudo para isso, né? Não sei se ele sustenta ainda. O Thiago sustentaria ainda o jogador Lucas Ribeiro ali na posição com o Lindoso chegando, né, o Landim? É, com certeza ele chega para ser o titular, até para brigar com a vaga com o Richard, na minha opinião, né? É, a gente já comentou ontem das características, eu, eu acho que foi uma peça muito bem pensada pelo Ceará. O Danilo Queiroz hoje informou no futebolista que o Ceará já havia tentado trazer um Lindoso algum. Alguns dias atrás, algum tempo, e aí não chegou no acordo, e agora apareceu a oportunidade. Vem com o Inter pagando boa parte do salário, né? 40% do salário. Exatamente. Ainda tem 10% de taxa de vitrine, de vitrine então, né? Então acho que foi uma peça é, excelente, né? Eu acho que ele vem, é, talvez até na expectativa que foi para trás o, o Oliveira, né? Que tá no Cruzeiro lá, até jogou bem agora o Oliveira. Que é aquele volante que vai trabalhar ali em frente à zaga, distribuindo os passes, verticalizando, quando tiver que verticalizar, fazendo a inversão, volante mais consciente, que o Richard vinha sendo. Eu acho que ele talvez tenha um pouco menos de pegada que o Richard, mas tem uma qualidade técnica também muito boa, assim, para ser um primeiro volante. Eu, para mim, não tenho dúvidas de que vai ser ele ou o Richard, como o Richard está fora, ele deve ser o, o titular, vai, vai começar com o titular e. Tomara que ele vá bem, né? Porque quando tem uma briga como tá na lateral esquerda, uma briga pelo alto nível, aí a gente fica bem mais tranquilo do que foi nos anos passados, quando a gente ficava receoso quando o titular não podia estar em campo. Então é, certamente vai elevar demais. O Thiago improvisou o, o Lucas nessa posição porque já havia testado o Marlon também, até o Richard, jogando de primeiro, e também não tinha ido bem nenhum dos dois. E, e aí botou o Lucas lá, mas o Lindoso deve chegar para ganhar a vaga. Acho até que já vai estar regularizado para jogo contra a Tuna, né? Não sei se ele já vai ser aproveitado, mas certamente ele já deve estar regularizado. Acho que bem fisicamente, né? Tava lá no internacional, até onde a gente sabe, não tem grandes problemas em relação a isso. Mas é curioso que o Thiago não gosta, né? Desse volante alto ali para ser o primeiro, né? O número um ali na volância, é o Richard é o quando não é o Richard, agora é o zagueiro o Lucas Ribeiro improvisado. E aí, bem provável que Lindoso seja o titular, pelo menos até a volta do Richard. Fala aí, Klaus, qualquer coisa sobre Rodrigo Lindoso para a gente fazer um corte também. Cara, bom jogador. Eu acho que tem características até um pouco diferentes da, da forma como joga o Richard. Algo que eu pensei como parecido é a forma como ele ataca a marcação, que é na interceptação. Não é aquele jogador do choque, ele é o jogador de interceptar a jogada. É, nisso eles se parecem, mas acho que tem estilos diferentes. O Rodrigo acaba tendo mais volume ofensivo, de certa forma, mas jogando na primeira linha. Então isso acaba sendo interessante porque quando se projeta para o ataque, o Lindoso pode aparecer como uma surpresa, pode ser uma peça que vai se movimentar de uma maneira diferente, abrindo espaço, dando opção de passe. Então acho que ele pode ser. Um jogador interessante até para dinâmica de troca, eventualmente começa o jogo com Richard, troca para Lindoso, e aí muda, por mais que troque na teoria, na tática, 6 por meia dúzia, mas nas características, na técnica individual, isso pode ser uma relevância que ao olhar normal a galera não perceba, mas para o jogo pode fazer diferença. Então é uma peça que soma, é uma peça que encorpa o elenco com qualidade e a gente estava precisando, e é esse tipo de contratação que a gente aqui assine embaixo, porque a gente está precisando qualificar alguns pontos ainda do nosso elenco para a gente chegar naquele nível ideal que a gente espera, né Douglas? Boa, Cláudio. Só para fechar aí então, né, falando novamente, Rodrigo Lindoso emprestado pelo Internacional até o final desse ano, até o dia 31 de dezembro de 2022, será pagando 60% dos salários e o Internacional com 40%, né? E aí ainda tem 10% de taxa de vitrine em caso de venda né, após essa, esse momento aqui no Ceará. tá? Então, aguardar e a atuação do jogador, mas desejar as boas-vindas, oficialmente já jogador do Vozão, treinando normalmente. E isso aqui vira um corte para a galera depois ficar até bem informada, para a galera também comentar aqui o que vocês acharam da contratação, dar as boas-vindas para o jogador também. Então tamo junto, todo mundo que está assistindo esse corte depois, deixa o like, se inscreve no canal e manda pra galera. Bora, Vozão, e bora por racha. Beleza, galera? Cortezinho aqui, ligeiro bala aqui para amanhã, tá? Suzana Costa tá aqui, o Mr. Cubicho também, o Davi William. vão deixando o like, hein, gente? Vão deixando a curtida de vocês, o, o Cris Gugel também, ah, vocês acham que o Dentinho, como é? Tomaria a vaga de quem no elenco? A gente pode já falar sobre o Dentinho também, tá, Cris? Obrigado pela sua mensagem. Márcio Lis perguntando se o patrocinador novo é Master. E, o... o a Beth Cris vai ficar na manga, né? Se não me engano. É aqui, ó, nessa região. É. Na frente e atrás da camisa são quatro marcas, uma em cada lado aqui e nas duas de trás aqui também na mesma posição. Quem estava ocupando esse espaço era o BMG, mas o BMG tem uma, um patrocínio que circula dentro do uniforme do Ceará. Então, o do BMG que estava na manga desce para baixo do número da camisa na parte de trás. Então, ele vai circulando onde tem espaço coloco o do BMG então do Bat Chris vem para cá tem um lugar de destaque na manga da camisa para a temporada 2022 digamos os clubes é a mesmo, mesma posição está aí tá aí respondido e tudo. o Master é a Zeni né Tá nos, nos é. Zeni pode patrocinar os canais de mídia independente mandar um ventilador um fogão <laughs> uma, um ferro elétrico um, sei lá Tu tem que ser Nata um pidão mosquita. mais qualificado, <laughs> Cláudio. Você, você tem que ser um pidão mais qualificado, pô. Não, mas é que aqui, aqui é pra ventilador, sortear pro né? Não, é pros não, membros, cara. macho, pros membros. Pessoal, é claro, da televisão, que... um negócio assim. Um Black, o ferro Black and Decker. Ainda bem que o tá, deputado é tá, tá aí na live, que eu já vi ele comentando. Sobre. Tá. Tá ele disse que só veio por ti, viu? Pois por é. isso que eu nem dei moral, porque ele só veio por Landim e também, também. Tchau. Tá faltando o clássico pedir a galera acompanhando vai pedir um ventilador, pega uma televisão, seus eni, A gente sorteia aqui e faz tudo aí. <laughs> boa, boa, boa. Não sorteio boa, nada, boa. fiquei pra mim. A minha queimou, cara. É, também. Aqui em casa também queimou a televisão. É, deu uma oscilação de energia pra pouco a minha TV. Top. Mas, rapaz. Valeu, cara. Enel. Tamo junto. Que é isso, hein? Tu lembra que eu falei que terminou uma live? Só deu tempo pra eu terminar a live? Uhum. Deu... O, o estabilizador terminou pipocando aqui. Faltou, uma... caiu energia três vezes, na quarta só voltou no outro dia de manhã. Aí nessa é. a, a TV tava só, só oscilando a energia também, né? Queimou as placas da TV. Aí é delasca, viu? Aí Top. é Ó, oh, gente, abriu aí o check-in, hein? Terça-feira, aliás, confirmada? A, confirmado o jogo do Ceará contra a Tuna Luso, vai ser na próxima terça-feira, nove e meia da noite. Copa do Brasil. Seria o jogo mais importante do ano, gente, até agora, o jogo contra Tuna ou não? Acho que tem, tem gente falando isso, né? Que é o jogo mais importante do Ceará sim. esse ano. No momento, sim, é um jogo decisivo, importante. É, a gente precisa fazer o resultado, né? Muita grana, né no então. adversário, Mas a gente precisa ganhar. É um jogo, difícil, jogo difícil, jogo decisivo. Sempre é perigoso. Tá vendo um monte de time passando dificuldade nessa Copa do Brasil? Tem que entrar com a barba de molho e sabendo que é importante o jogo. Jogar com inteligência, né? Colocar a bola no chão e fazer o resultado. Mas que vai ser difícil, vai porque é decisão. E lembrando que é jogo único e não. O é um empate vai pros pênaltis, né? Exato. A vantagem então... é jogar em casa. Essa vantagem, né, Landir, se eu não me engano. Pro time sorteio. que melhor. É sorteio, não é, é? Agora é sorteio. sorteio. Agora é sorteio, porque antes. Será deu, deu sorte, né? Assim, a gente é, jogou com o Oeste no outro ano, né? Foi com o Oeste no ano passado, eu... segundo, eu não lembro. Não, 2020 foi o Oeste. Ano, né? 2020 foi o Oeste. E 2021 a gente entrou depois e ah, pegou Fortaleza depois, e é. É. Ah, Mas quanto. Aí antes do Oeste foi o Londrina, fora de casa. A gente eliminou também o Londrina. Se eu não me engano. Aí depois pegou o Atlético Paranaense e foi eliminado lá no, no 19, né? Foi, foi nos pênaltis. A gente foi eliminado nos pênaltis. É, então, assim, é uma vantagem enorme jogar aqui, né? Jogar aqui, um outro time visivelmente mais fraco, e eu vou jogar em casa, é, é, é uma vantagem sem dúvida. Se eu jogar no Pará, ia ser bem pior, mas tem que ganhar, porque se empatar, loteria e pênalti, pênalti não é muito a nossa praia, né? Infelizmente. A gente tá vendo, né? O Santos ontem penou, né? Para passar pelo Fluminense do Piauí. Aliás, Fluminense-Piauí ele podia ter metido dois ou três, perdeu vários gols, tem um atacante danado lá. E o Santos foi fora de casa, né? o Santos quase foi eliminado. Foi só nos pênaltis que conseguiram passar de fase. Camila Silveira mandou uns pechados. Será que está formando um time titular interessante, mas está faltando peças de reposições com mais, com pouco mais de qualidade? Concordam? Hoje estava rolando um debate nesse sentido aí, lá no TatiCast, né, do tá, grupo TatiCast, estava rolando um, um debate sobre se o Ceará deveria dispensar vários jogadores, a trazer logo cinco, dispensa cinco, mas eu estava vendo o Diego falando, né, o Diego Ângelo, que também existe aquele jogador que ele chamou até de E3, uh, esse termo é novo para mim, seria aquele jogador que seria a terceira opção para sua posição, jogador para ser a segunda opção, esse tipo de coisa. Vocês acham que está faltando peças de reposição com mais qualidade uh, para o Ceará? Começando aí pelo Landi. Vamos ver, vamos fazer uma análise aqui posição por posição, né? De goleiro, eu acho que a gente está bem, né? Temos três tá. goleiros aí bem, bem razoável, assim, do nível razoável, que eu digo assim, do nível equilibrado, eu acho que a gente não sofreria com a perca de, de nenhum deles, né? Lateral direito, acho que a gente também tem dois, Michel contundiu. É, a terceira opção seria o Buiu, então eu acho que também estava bem equilibrado, acho que está legal, lateral esquerda, sem dúvida, o, os dois são um nível muito alto, né, zagueiros temos, para mim, três no nível legal também, nível parecido, o Lucas eu acho ele um pouco mais abaixo, mas tem o Marcos Vito ainda, né, que também falta um pouco de experiência, mas cinco zagueiros para a Série A, eu acho que Agora, como acabou de trazer o Lucas, não dá pra gente dizer, ah, Dispensa um e traz outro. Eu acho que não cabe, mais, pelo menos por enquanto. Acho que é por aí. Vocês querem continuar? Querem dar alguma? Não, zagueiro eu traria um. Mais um. Nem né? Perfil jovem. Tipo esse que saiu do Fortaleza, eu traria. Até você mesmo falou sobre ele, o Wagner Leonardo, mas acho que ele foi pro Cruzeiro. Mas nesse é. perfil jogador jovem que pode vir por empréstimo, que já teve um, uma vivência de jogar Série B, que fez um bom trabalho. Esse perfil, exatamente esse perfil do Wagner Leonardo. Não necessariamente ele, mas dentro desse conceito aí. É, eu queria um canhoto também. Acho que faz falta um canhoto. Ali, outro, né? canhoto que é um canhoto. Que era o caso dele, né? Também. Na volância, eu acho que a gente tem quatro muito bons agora, né? Com Richard, Lindoso, Sobral e Richardson. E eu até estava comentando também. Eu acho que esses quatro eles são as primeiras opções no Sim. um e no volante à frente, né? Só que tem ainda Giovanni Marlon. Que eles não são a primeira opção direta para uma substituição direta, mas para contextos de jogos diferentes ou situações de jogos, eu acho que eles poderão ser utilizados especificamente. Né? Não é que ele vai ser o substituto quando alguém se contundir, mas numa situação de jogo, de fim de jogo, ou, ou, ou numa situação que precise. Ir. De mais volume à frente, então de repente eles entram. Eu acho que o Marlon deve perder espaço para o Rafael. O Léo tem entrado muito bem, né? Eu vejo que o Thiago usava muito o Marlon para ser esse volante, para dar mais volume ali próximo, entrando dentro da área. Ele até perdeu alguns gols aí dentro da área, né? O Marlon. Mas como o Léo tá entrando muito bem, eu vejo o Léo nessa possibilidade de ser esse volante que ele não é o eu reserva sim. imediato, mas é o reserva que, né? Que ele muda uhum. um pouquinho a característica na necessidade, ou. ou ou num adversário específico, pegar um adversário mais, mais fraco, você vai botar mais gente mais à frente, enfim. Eu acho que de volante a gente também está bem servido com essa ressalva de que talvez tenha até um excessozinho, né? Porque a gente tem quatro, mais Marlon, Giovanni, Léo e Kelvin, que ainda usa meio como volante, que nem é tanto volante, eu gosto mais quando ele joga de ponta, né? Nos volantes, vai lá, da tá opinião de vocês também, senão a gente estica demais. Tá bom tá bom é por aí mesmo eu tenho <laughs> que falar é então, isso bem... vou falar o quê mas é bem isso o a começa a partir de agora né Porque... é, agora a gente começa vamos para a ponta direita a gente tem o Lima né que é quem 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 tem jogado e o Eric né são jogadores de o Lima é um pouco mais construtor vem mais quebra mais por cento mais com, é distribuindo mais as jogadas, o Eric um pouco mais no, no x1, no né? contra um lá contra os adversários, ele também tende a cortar para o centro, né? mas é velocidade, são características diferentes, eu gosto de ter essas duas opções, mas não são dois é, pontas finalizadores, né? não, são a, não é aquele meio aberto que vai, que vai finalizar tanta gol, ele não vão entregar tantos gols é, jogando nessa posição de ataque são dois talvez tivesse mais uma opção o dentinho pode jogar por ali pode mas pelas entrevistas eu eu vi ele comentando que jogaria mais ou um pouco de segundo atacante ou um pouco mais dentro da área sendo nove né mas de repente ele também encaixa ali naquela meia direita né meia direita uhum. se aproximando mais triangulando do, do, com o atacante do outro lado na na ponta esquerda Mendoza tem um início de temporada muito bom acho que é tem feito melhores jogos dele no Ceará agora nesse nesse começo de ano eu acho que ele é incontestável Yuri Castilho ainda não mostrou muita coisa também se contudiu é, a notícia hoje do, do, do Danilo é que ele e Sobral já tinham voltado né a treinar e, e a expectativa é até o final da semana que ele volte a gente fica na expectativa também de que ele evolua e cresça porque ele fez uma boa série B pelo pelo CSA é né, um jogador de força um jogador esse sim finaliza bastante, mesmo errando. A gente viu ele dentro da área muitas vezes, né? Agora até criticamos porque ele perdeu algumas oportunidades, ele algumas vezes. Mas é um jogador bem mais ofensivo, assim. Ele, diferente lá que eu tá falando do Lima, esse pisa muito na área, entra dentro da pequena área, se apresenta como, como uma opção mesmo de finalização. Então tem Mendoza e Yuri, e aí também de repente poderia caber mais um. Mas aí o problema maior eu vejo é nos dois da frente, que a gente tem vindo aí, Kleber e Zé Roberto, né? Vinis e Zé Roberto, o Kleber é uma opção ali também, mas aí nesse nesse ponto eu acho que precisa ter ter mais gente, porque é onde tá mais fragilizado. Tá fragilizado, eu também acho, né? E aí tu estaria quantas peças aí para essa, essa frente? Eu acho que se a gente tiver um, um homem mais brigador mesmo que ele não, não, não se encaixe, a priori, no estilo, eu acho que é preciso um cara que vá brigar mais com o zagueiro, porque na Série A os confrontos são bem mais pesados do que o que a gente está vendo agora, né? É. Então, gosto muito do estilo do Thiago, mais leve, mais solto, um o que sai da área, mas precisa de um, de um brigador, um cara mais, mais forte fisicamente, mais finalizador, que consiga fazer uma finalização apertada, que consiga receber de costas e girar rápido para finalizar, os nossos não fazem isso, né? Rompedor. Então, é, exatamente, um rompedor um cara que vai ganhar no corpo, que possa finalizar com as duas, né? De repente, porque o atacante é assim, né? Na perna que sobra ele tem que mandar na não vou dizer na rede, mas ao menos no gol, né? A gente às vezes sente falta que a bola vá até no gol, as nossas tem para fora mais é, Pois é, mas o cara que Você tá que, falando Mil. É. E faz falta, né? Um cara faz. que que, que deixasse pelo menos do goleiro rebater para alguém sobrar a gente não tá acertando nem na, na, na casinha, né? Vamos dizer assim. Então, esse cara precisa. E provina, Vina, não sei se é bem o pro Vina, eu acho que um, um cara pela esquerda talvez me agradasse mais. Porque eu acho que Zé Roberto, Vina e Dentinho vão vai dar uma, uma opção boa ali nessa de segundo atacante. E aí, nesse caso, seria um centroavante e um ponto esquerda. Que é, eu, eu acho que seria um, um ponto esquerdo ou um centroavante mais leve, vamos dizer assim, né? É. É. eu, eu acho só mais um. Quem, Carlos? Quem? Um pelo lado direito. É, eu, talvez, eu não sei. Eu acho que Eric Não sei, Eric e, e Lima. Esse, esse esse mais um atacante mais leve, se fosse um que fizesse os dois lados, era o ideal, né? O cara podia ser. É, exato, exato. Mas acaba se tornando. Ou, cara, a gente tem aí. o... Mais um centroavante chegando e ainda tem o dentinho. São dois, né? Que já estão chegando aí pro ataque. Então, teoricamente, já vem um nove, mas não sabemos ainda quem é. Com essas características que você citou, um pelo lado esquerdo eu acho que é válido. Talvez seja até mais do que do lado direito. Mas eu deixaria espaço ainda para mais um. Para mais um é, pelo lado direito. O, o Thiago tem usado também o Mendoza muitas vezes pela direita, né? Ele. Quando ele meteu Castilho, quando ele fez... Ele botou o Mendoza para o lado direito e, e, e fez substituição pelo lado esquerdo. Às vezes Castilho, às vezes até Gabriel. Isso está enganado. Né? Mas para mim o Mendoza cai de rendimento pela direita. Eu também não gosto. Prefiro ele, ele na esquerda. Até por conta da tá funcionando muito bem com o Vitor Luiz. né? Isso, Dobradinha tá tá, se entendendo bem. Está sendo muito bem. Também né? acho. Ah, então, e assim, me lembrei. Por que agora eu agora vou ter que falar... É, pela esquerda eu gosto muito, fez boas partidas o Kelvin, né? Quando ele jogou ali Por na dobra, esquerda, né? é, não é um atacante, mas fazendo a segunda linha pela esquerda, eu acho que a posição dele é essa. Para mim é onde ele rendeu melhor, é, quando ele fez a meia esquerda, nem é volante, como muita gente quer, nem, nem lateral esquerda. Eu gostei mais quando ele fez aquele que chega ali na, na, na intermediária, vamos dizer assim, que finalizou Sabe, eu, também então Uma característica para mim ficar interessante pela direita, Landim, era um cara que cobrisse mais, que ajudasse mais na descida da marcação. Por incrível que pareça, é um ponto à direita, mas que é aquele cara operário também, de, de ajudar na marcação, por exemplo... Meia direita, com... quase, né? Quase meia meia direita, direito. porque eu queria... Assim, o Lima tem ajudado bastante, tem mudado um pouco, mas não é aquela marcação ainda que você diga que, porra, pode confiar para jogar Lima e Nino, eu acho que fica muito leve pelo lado Sim. direito. E eu acho que um cara com essa característica um pouco mais forte de marcação e saída forte, aquele cara físico, sabe? Acho que um exemplo seria mais ou menos o Robson Fortaleza, sei lá, algo assim. Mas pelo lado direito, para poder é, cobrir e conseguir jogar junto com o Nino. Porque daria o espaço para o Nino jogar. E ao mesmo tempo você teria a força desse cara para ajudar na marcação. E aí o lado direito a gente estaria mais protegido com o Nino. Que para mim tem muita característica ofensiva e muito boa, bons cruzamentos, sabe chegar na área, tem presença ofensiva. Então eu acho que acaba dando essa opção a mais para o Thiago. Para o lado esquerdo, se a gente parar para pensar, o Thiago já falou em coletiva que pensa também, além de usar o Mendonça e o Yuri, de dobrar com o Vitor e o Bruno Pacheco. O Vitor ainda vai jogar mais eu falei, né? E ainda tem o Kelvin. Então eu acho que para mim, por característica, seria somar alguém mais pro lado direito. Mas aí vai dar. É, é, isso é muito subjetivo. Isso é uma coisa de opção pessoal. Pra, praticamente isso. Né? Não estamos não aqui dizendo que eu estou certo, o Landi tá está errado, ou vice-versa. É muito mais uma questão de opção, de gosto. Né? Eu irei por esse lado, o vai pela esquerda. Mas é só isso. É que o, o Guto usou o sobral muito aí, né? na direita, fazendo Sim. esse ponto. Não é nem um ponto, meia-direita ali também, né fazendo esse. E, e o Léo entrou também agora um pouquinho pela direita ali, fazendo meia direita um terceiro volante pela direita, quase quase fazendo isso. É verdade, é verdade, é verdade. Ó, oh, o Gerdani Moura tinha mandado super um superchat aqui dizendo que queria um meia para fazer sombra ao Vina, um zagueiro nível Messias e Luiz Otávio e o camisa 9, acho que dá para brigar por coisas maiores. Obrigado aí Gerdani, galera sigam lá e Love Pasta tá muito bom aí a Love Pasta, Underline I Love Pasta lá no Instagram que é do Gerdani. Beleza? Jardani, que é o nosso único membro diamante para mim. Tem que respeitar o é nosso apoiador aqui, Boa. tá? É, Gerdani, em relação à, à sombra que fala, fala, Se você gostou desse conteúdo sobre a análise do elenco do Ceará e quantas contratações faltam, deixa o teu like, compartilha esse vídeo, deixa teu comentário, dá tua opinião, dá teu pitaco. Deixa o like, se inscreve no BPR e vem com nós. Bora, vozão! Bora, porracha. Tudo bem, Claus. Gerou um corte. Bem. Ele gerou um corte desse, não ia virar corte, te é <laughs> ajude. Mas o Gerdante fez uma, uma coisa que a gente conversou pouco: é, a posição de meia. O que é que vocês acham Eu falei um pouquinho aqui de Zé Roberto Dentinho e Vina, mas vocês eu, acabaram eu, sem comentar, Eu acho né? que com a vinda do, do Dentinho, teoricamente, a gente supre bem assim um substituto pro Vina, sabe? Teoricamente, a gente tem que ver como é que o Dentinho vai participar dentro de campo. Mas ele mesmo falou que gosta de jogar centralizado às vezes como falso nove e é muito parecido com o que o Vina joga hoje, né? Nem teoria. Então, com o Dentinho e o Zé Roberto para posição de meia, porque o, o Thiago nem gosta, né? De, de usar essa palavra meia mais, parece que ele aboliu. É, o Vina virou esse segundo atacante, às vezes, até uma, um falso nove mesmo. Muitas vezes é o, é o Vina que tá aí lá, lá na frente. O Clebão fica até uma linha atrás em certos momentos, no, pelo menos nos últimos jogos. E para mim, acho que com o Dentinho e o Zé Roberto a gente super legal mas obviamente se vier eu não reclamo se vier mais o um meia aí para lutar aí para essa posição tá tudo certo eu acho, que, eu acho que é como você disse né Douglas eu concordo eu acho que tendo essas opções do dentinho Zé e Vina acaba suprindo ainda tem o Léo né então é acho verdade. que aí eu acho que já já deu o que era preocupação hoje em dia eu acho que a gente já dá variações que suprem essa ausência aí de um de um cara com mais características de meia por conta dessa da chegada do dentinho e eventualmente da opção que vai ser dada quando vier um 9, né, que pode jogar ao lado do dentinho. Então eu acho que supre, mas enfim, era uma pergunta bem pertinente. Até pouco tempo atrás a gente estava falando que precisava de um meia, né? E é. hoje em dia eu acho que não. Mas na soma, nem sei quantos jogadores a gente falou que precisava. Eu falei um zagueiro, um ponta direita, o centroavante precisa vir Eu acho que foi isso. E aí, é. e a galera sair do DM também ajudaria bastante. Mas seriam é, três reforços aí. É. É isso aí. Galera que tá perto do Jael, o Jael ainda tá. Isso aí vai demorar, gente. O Jael tá machucado. Não é brincadeira, não. O Jael vai demorar alguns meses também. O Boyu também, todos se recuperando de cirurgia. Richard se recuperando de cirurgia, mas era é mandíbula, então deve retornar aí, sei lá, um mês, talvez, para ele retornar, tá? Sobral, Bem... né? Sobral tá treinando. Ah, é. so... Sobral tá treinando? Nem vi. Tá, o Foi. Danilo falou que tá treinando. É... Participou do campo hoje, transição, mas ainda né? né? É, uma transição. Bom, aí pelo menos a notícia é boa, Sobral. Estava um bom tempo aí já de molho, né? Lucas Santos perguntando se caberia Zé aberto na mesma formação. Cara, dá para brincar, né? Muita, tem muitas opções aí, muitas possibilidades para o Thiago Nunes. É bom esse tempo de treinamento que agora é a hora do Thiago trabalhar, né? Uh, testar e fazer aí alguns ajustes no time. Teoricamente, né? Dez dias para treinar, a gente espera um time evoluindo né para o Total. próximo jogo contra a Tuna Luz. E até vou... falando em evolução, Douglas, aproveitando aqui, porque eu, eu e o Landim, galera, a gente estava aqui nos bastidores agora há pouco. Eu estava conhecendo uma ferramenta completamente comum no, futebol, no mundo do futebol, que é o Instat Foot. Né? É, é basicamente a Disneylândia dos analistas de desempenho dos clubes, né? Porque aquilo é uma maravilha. Aquilo é um, uma, uma coisa maravilhosa. Né? Uma ferramenta sensacional que te dá números e estatísticas das mais diversas formas, percepções. Você pode compilar dados de diversas, cruzar dados de diversas formas diferentes. E, cara. Aquilo é fantástico, fantástico. O clube que consegue utilizar aquela ferramenta da melhor forma vai trazer o que há de melhor para o treinador, para o elenco inteiro, individualmente, taticamente, coletivamente. Cara, fantástica a ferramenta! Então, até aproveitando essa história do grupo G3, que é os jogadores ali da terceira e quarta opção, teoricamente são jogadores que talvez precisem mais estar tá, junto desses analistas de desempenho para ter a evolução que precisa, tanto taticamente, como individualmente. Então, o que, é que eu quero dizer com isso? É que é tanto dado, galera, tantas opções, você pode compilar diversas estatísticas de cada jogador. E vídeo, é, né, Não É só o número, não. É os Mostrando vídeos, né? com os vídeos, de cada lance, de cada partida, é impressionante. Tudo cortadinho, tudo bonitinho, é impressionante. Todos os, todas as movimentações de cada jogador individualmente podem ser analisadas. Fantástico. Então, assim, o que eu quero dizer com isso? Cara, a gente precisa aproveitar melhor. Não tem como um clube de futebol não aproveitar aquele, aquele equipamento da melhor forma possível. A gente não tem como e ter braço para, como é que eu posso dizer, duas pessoas analisarem aqueles números todos. É humanamente impossível. Aquilo ali é coisa para um, um batalhão de pessoas. Mas é um batalhão positivo para qualificar o um departamento. Eu acho que a gente realmente, do que depois, depois do que eu vi, eu tive a certeza de que a gente precisa sim formar um departamento de gestão de desempenho dentro do clube, dentro do departamento de futebol. Se eu fosse propor isso hoje, o que eu queria mudar no Ceará hoje era isso. Porque realmente é muita informação. Eu fiquei impressionado. Aquilo ali, para um gestor, seja o gestor treinador, seja o gestor departamento de futebol, seja o presidente. Quando ele quiser, e obviamente o gestor da área que precisa, porque é tanta informação que o cara precisa controlar essas informações. Cara, a gente precisa criar esses departamentos. Um análise de desempenho individual: fala, cara, tu tá tocando a bola com a forma errada, tu tá assim, correndo pro lado errado, tua movimentação tá errada, tu consegue tudo do jogador. Tudo que você quiser melhorar. No jogador você consegue. Ó, ó, os teus lances de cabeceio, como é que tá se movimentando aqui, Cabrão? Presta atenção, mas tá uma chulipa nele. Ó, tá vendo aqui, ó? Tu tá subindo atrasado, pô. O zagueiro tá ganhando todas de ti. Tu consegue explicar tudo com lance a lance. Cara, isso é importante demais. Valorizem isso, cara. Se eu soubesse que já tinha isso pronto, eu já tinha. Eu? Já lá montado lá uma gestão de desempenho pra isso aí. Porque aquilo ali é Disneylandia. Aquela Disneyland é pronta. Não tem como. É, lembrando que a gente está falando do Cláudio dando o exemplo do jogador do Ceará, mas você tem a análise dos adversários. Então você consegue analisar tudo do adversário também. né? Então, é, quando a gente fala em gestão desse conteúdo, é porque é muito volume de informação. Você pode pegar do adversário, sei lá, dos últimos 10 jogos, todos os lances de contra-ataque, como eles comportaram, por onde passaram é os pontos laterais, zagueiros. E assim e quem está lá sabe disso entendeu a gente não tá falando que o será não sabe só que falta braço né a gente precisa de muito mais de, de muito mais gente para conseguir compilar analisar e avaliar e, e isso reflete no campo sem dúvida nenhuma Pois é cara eu estava olhando e realmente é cada vez mais né as ferramentas do futebol cada vez mais profissionais Uh, tem alguns times que ainda não usam, né, no futebol brasileiro, mas com certeza é uma tendência que todos utilizem o máximo de recurso, e o que o Cláudio está falando, no Landir também, é só realmente otimizar mais, né, a utilização dessa ferramenta para o departamento de futebol. Eu não visitei, né, mas o Klaus visitou e sempre fala que precisa melhorar mais, eu sempre lembro que é o departamento que, na minha impressão, demorou mais a evoluir, demoraram mais... A trazer aí uma profissionalização, trazer profissionais, é, executivos de futebol e tudo mais. Então, a gente precisa correr aí para se igualar né, aos grandes, né, o problema chegar perto aos grandes da, do futebol brasileiro. Douglas, é o que a gente sempre fala: gerenciar e medir. É. E essa ferramenta é toda a medição que a gente precisa. Só que para você conseguir extrair tudo, é muito, é muito amplas, as, São muito amplas as possibilidades. Então você precisa de mais pessoas envolvidas nesse processo. Inemias, a gente não pode viver essa síndrome de vira-lata, né? Achando que jogador brasileiro não tem capacidade. Você nem conhece a realidade dos jogadores brasileiros, principalmente jogadores que estão no Ceará atualmente, e nem da estrutura que hoje o Ceará já detém nos outros aspectos, no fisiológico, de nutrição, que está evoluindo, a parte, de, de, parte física, obviamente. Pensar dessa forma é, é entrar numa esfera que não há debate, né? Então, não tem como a gente achar que só o jogador europeu vai entender desse aspecto aí se a gente não trouxer o conhecimento e a percepção para esses jogadores abrirem a cabeça nunca vai ter a gente vai ficar correndo atrás do rabo né e aí não adiantou de nada então a gente tem que trazer e fazer diferente tem a oportunidade não é caro eu acho que é um investimento que não, não vai mudar os rumos de um orçamento do clube né Landinho o que é que tu acha eu acho que não é mas pode mudar os rumos do que a gente busca nas próximas temporadas e até dar uma solidez maior para o departamento trazendo né uma novidade que possa é, mostrar dar uma resposta também a todos que olham de fora e sempre criticam o Departamento de Futebol do Ceará. Acho que seria o momento certo para dizer, cara, a gente reconhece que precisa evoluir. E eu acho que esse caminho seria trilhar de uma maneira bem interessante. É, e só completando aí a informação que está respondendo algum membro aí, é, tem jogador que tem analista particular, porque ele paga, contrata por. Sim. É, inclusive é um mercado eu que circulo bastante aí no meio dessa dessa turma da análise né. Já tem várias empresas, você deve acompanhar aí no Instagram, Twitter. O Saulo Mineiro tinha, Ladinho. É, o Saulo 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 tinha, tem. Eu gostava das aulas dele, o cara dando uma orientação, ó, oh, seu posicionamento aí corporal tá diferente, tem que mudar, você tem que esperar a bola de tal jeito. Tem toda uma, uma técnica que é passada para o jogador. Então os jogadores daqui sabem que se eles não evoluírem também nesse sentido, eles vão perdendo espaço, né? E Exato. é natural. Tipo, hum. o time não vai contratar um jogador que não tem a inteligência. Dentro de campo, é uma inteligência mínima ali de se comportar dentro de campo. Inclusive, é, e é... a evolução do Saulo foi um salto, né? Exatamente. Mas vocês percebem? O Saulo saltou, ele saiu do Volta Redonda e veio para o Ceará e já está indo bem lá no Yokohama, então mostra que faz a diferença, né, né de Não, e, e são vários jogadores, jogador de seleção brasileira, Bruno Guimarães fechou agora com a empresa, até um abraço do Rafa, do Rafa Scout junto lá com o pessoal do futebol e tática, então assim. É, espaço para o jogador eu querer crescer e desenvolver tem bastante. É, informação hoje é muito mais rápida, né? Você consegue. Os treinos, por exemplo, do Ceará, são filmados com drone, né? Então você tem muito volume de informação, o que precisa mais é de braço, mais de, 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 de capacidade de processamento. Espaço. Do que... é, <laughs> espaço. É, exatamente. Espaço, aquela é tão pequena, mas vamos da pelo amor de Deus, o espaço tá <laughs> eu acho que até se vira, vai precisar de mais gente, por... porque é muito volume, muita coisa, e, e até para as próprias comissões técnicas também. Eu acho que é um processo de evolução que, que passa por todo por todo mundo que faz ali o... o futebol, a parte do campo, né? Então, o Ceará tem, um... tem uma estrutura legal, bacana, mas ainda é uma das menores da Série A e, e tem que evoluir porque as informações estão aí. E quem souber aproveitar melhor, vai com certeza ter um resultado Sem melhor. Dúvida. Sem dúvida nenhuma. Boa. Ó, oh, é, a gente chegou a 800 likes. Muito obrigado a todo mundo aí. 855 likes nesse momento. Tamo junto demais. E a gente falta, a gente tá na caminhada aí para os 30 mil, tá? 30 mil inscritos. E a gente tá aqui com quanto, meu Deus? 20. Falta 19 para 29 mil. Tá? Boa. É, 19 inscritos para chegarmos a 29 mil, e aí sim estaremos na reta final para chegar a 30 mil inscritos. A gente conta com o apoio de todos vocês. Quem puder, compartilha, manda para a galera, manda pro celular aí da, da mãe, da irmã, do pai, aí. Oh, se inscreve aí no canal, tá? dá essa força para gente. Vamos ajudar a gente a chegar a 30 mil inscritos, que aí a gente faz uma live super especial aqui, eu acho, tá? A gente vai fazer um negócio aí legal, tá bom? Vamos, Vamos esperar. Beleza? E aí, gente? Uh, Vamos embora? Mais um, uma live de uma, quase uma hora e meia. Tá? Boa live, inclusive, né? Ótima live por aqui. Vai, um, vai rolar corte para amanhã. A Cris Gugel perguntando aqui da, de qual é o aplicativo. Não é um aplicativo, né? É um software, né, Landinho? É, o software, é um software. Inclusive, é, é para acessar, tem que ter CNPJ ligado a futebol, tem algumas... Alguns pré-requisitos, não é um software aberto ao público geral, mas acho que veículos de imprensa, empresas ligadas ao futebol, educação física, algumas coisas assim, mas é InstaT scout. Instat. Tem outros, tem o scout também, um, é um outro software muito bom também, até mais caro. São... Isso aqui foi um investimento que a gente teve que fazer, compartilhando com o TatiCast, compartilhando com outras coisas, né? não é tão, tão simples, mas quem quiser pesquisar aí. Quase um os consórcio, dois. né, é, Exatamente. <laughs> Quer é pagar em euro e tal, tudo mais, enfim. Mas então, tem Stat e tem o e-scout, são os dois que o pessoal é no fácil. Brasil usa mais, né? O e-scout com WI e um estático INSTAT. Com I -N -S -T -A -T. Muito bem. Landim, obrigado, hein? Mais uma vez sua participação, tamo junto. Você não vai mandar dessa vez lá, tem um grupo lá que tá exigindo a vocês estão ficando meio de banda e tem, lá, é. tão querendo se isolar da gente e tal. Não, é. jamais. É o um esquadrão, é. né? Aqueles dramáticos, <laughs> né? Ali é os drama, dramáticos. Né? Bruno, Bruno, deputado... Ave Maria. Mas eu tô ficando pro lado deles, viu? Porque vocês estão realmente escanteando tal. Tô percebendo, tô percebendo. <laughs> não, não. Se ele, se ele, sabe o que, é que aconteceria? Se ele tivesse o canal deles lá no YouTube, né? O canal Cash, podia estar tá lá também, né? Representando lá na, na coletiva. Mas aí... Não abre, não faz a live, não faz o canal, pronto, também não. Aí fica difícil. <laughs> Ó, o Canalcast tá organizando a viagem a Sul-Americana e você disse que não quer acompanhar, pô, eu vou, eu vou, mudo, eu vou lá, viu? Você vai? É, não, eu vou tentar. <laughs> a gente vai Tem tentar que ir, então. pô. É, tô doido ir. Vamos também. pedir outro patrocínio agora a Sula, né? Já foi a Copa, já foi pro seu Zeny. Hoje tá alguém eu... <laughs> pedidos <já> era... <laughs> Hoje a galera tá pedindo pidona <laughs> É. <laughs> é por aí, é por aí. Um alô, então, para os canais do Canal Cash, para eles pararem de fazer drama lá no nosso grupo. Vamos né, Klaus? Simbora! Valeu, galera, obrigado demais, tá? Deixa teu like. E esses 19 aí que estão faltando para se inscrever, se inscreva aí, meu filho. Você tá assistindo não é inscrito? Se inscreve. Tá bem pertinho de bater 29 mil inscritos aqui no BPR e contar, começar a contagem regressiva para os 30 mil inscritos do BPR. Então... Deixa o like, mas também se inscreve se você ainda não é inscrito. Muito bem, gente. Obrigado a todo, todo mundo aí que chegou, Gustavo Carvalho aqui, nosso membro. Um abraço também para Lucas Sanz, que falou que lá no trabalho dele ele falou para canal para todo mundo, até para os torcedores do rival. Valeu, Lucas. É assim que a gente gosta. Um abraço para você, para galera do teu trabalho, para o Samurai, para o Sul, Sul Alvinegro, pro Robson Iago, o Jean, o Levi, Fernando Luiz também, que estava perguntando aqui do Zé Roberto. A gente Yuri até falou Bezerra um também, ó. Jogado do Júlio é de... Bezerra, cara, é verdade. Ele... Abraço para ele. Ele disse que o, o Luciano saiu de São Paulo e ia renovar. Luciano? É, mas o Luciano tem mercado, eu acho muito difícil aí jogador. É. Mas que era melhor do que o Pablo é. Ah, era, com certeza. <laughs> não a dúvida, não a dúvida. Raimundo Maciel, o Eli Miguel também, como sempre, por aqui. Francisco Kiko. Todo mundo que chegou junto, hein? Antes de vocês saírem, deixa aquele likezão aí que ajuda muito, tá bom? O Yuri Bezerra tá falando que ele saiu agora do São Paulo. Então vamos lá, né? Tchau, Landim. Tem alô, Landim? Não, né? Só pra quem Não, lá. já mandei o um alô aí pros canalhas, que vocês apelidaram. Para mim não são os canalhas, vão ser meus parceiros de viagem. Quando a gente <risos> <risos> Valeu, Landim. Grande abraço. Valeu, Klaus. Tchau, gente. Deixa o like quem é sair. Até mais. Valeu. Tchau. A partir de agora, alô batera, toca! Aproveita a fome, galera. Peça sim. Mim, I love pastry. Arroba para o meu churrasco. a, a aí, gente, Vem pra mim. Simbora, liga o paredão. Aí. Eu vou ligar meu paredão que é pra galera curtir. Eu vou ligar meu paredão que é pra galera curtir. Eu vou ligar meu paredão que é pra galera curtir. Eu vou ligar meu paredão...